Você está preparado para receber o carinho do público lá fora? Porque quem gosta de você não precisa ter vergonha de gostar de você. Você é o orgulho de quem mais importa. Este jogo é como a vida, não tem ensaio. Mas é como se você tivesse ensaiado a vida inteira para fazer aqui o seu maior espetáculo. O campeão do BBB 22 é você, Arthur Aguiar! Galera, não tem como cortar essa melancia exatamente no meio. Dá uma olhada. 46 e 53. Não conseguimos rank 8. A gente tá em busca do rank 1, hein? Vamos lá. Agora cortei bem, hein? 47 e 52. Ainda não é bom o suficiente. Vamos ver se a gente vai conseguir, hein? Bora. Ixi, agora foi mal demais. 53, rank 13, o rank 1 é difícil, hein? Não é fácil. Vamos lá, vamos lá. Calma, bora, bora. Acho que mais pra cá, um pouquinho mais pra cá. Aqui, aqui foi, aqui foi. Bom dia, quase boa tarde. Ótimo domingo pra vocês, que Deus abençoe. Gente, eu tô aparecendo só agora porque eu hoje acordei só 10h30 da manhã. Ainda é estranho acordar esse horário. Quando eu acordo esse horário, parece que eu perdi o dia inteiro. Eu acostumei a acordar mais cedo, sabe? Só, o que que acontece? Essa noite, o Gabrielzinho deu um pouco de trabalho, tá? Ele acordou umas 3 vezes só. Porém, essas 3 vezes que ele acordou, ele demorou muito pra voltar a dormir. Ele se mexia muito. Ele tá ficando com um pouquinho de febre também, por conta do dente que tá nascendo aqui. Gente, imagina esse menino com os 2 dentes aqui. Quem que vai dar conta? Eu não vou. E aí ele tá meio com febre, aí ainda ele tem muitas gases. Tem muita gase, gente. Não melhorou ainda. Coloquei uma roupinha aqui, ó. Ficar em casa mesmo. Gente, eu usei muito essa calça quando eu tava grávida. Ela até tá larga. Eu não gosto muito disso aqui, que ela é muito... Sei lá, acho que eu, se não tivesse esse negócio, eu ia gostar mais. Mas como eu vou ficar em casa mesmo, tá ótimo. Pega o perfume. Deixa eu ver. Passar esse aqui hoje. Tá louca, né? Ficar em casa, mas... Gente, eu passo perfume até pra dormir. Eu tenho essa mania mesmo. Gente, eu tava falando com vocês que o Gabriel ainda sente muita gases, né? Eu achei que agora na introdução alimentar isso melhoraria. Que... Por beber água, essas coisas na minha cabeça, sei lá, quando ele começasse a beber água, enfim, iria melhorar. Não sei o que eu achei isso. E também, eu achei que ele ia dormir mais na introdução alimentar, sabe? Tipo, depois que começasse a comer, ele ficaria mais satisfeito e assim, dormiria mais. Só que eu me enganei. Vamos ver agora se, quando começar a jantar, se isso vai melhorar também. Vamos ver. Espero que sim. Porque, gente, saudades. Dormir bem, viu? E saudade. De uma noite de sono, assim, 5 horas dormida, pelo menos. Porque ele acorda de 3 em 3. Antes que vocês me perguntem, eu misturei essa base aqui da BT junto com o protetor solar. Quero uma pele bem natural mesmo, tipo assim. Mais levinha.
Porque eu tô em casa, né? Não vou sair. Tô passando só pra poder ficar bonitinha nesse domingo. Tô cheirosinha já. Ficar bonitinha também, né? É isso, agora eu vou espalhar com a esponja. Bom, se vocês tiverem dicas aí de como o bebê dormir mais à noite, me envia. Como melhorar gases também, não sei se é possível, mas tudo que tá ao meu alcance fazer, eu faço. De massagem, de massagenzinha, tudo isso eu faço, mas nada tá melhorando. Então, se tiverem dicas, eu agradeço. Tá vendo, gente? Fica bem, bem natural mesmo. Só pra dar uma corzinha. É que eu tô sem meu protetor com cor. Geralmente eu passo protetor com cor, né? Mas eu tô sem. Por isso que eu fiz essa mistura. Sabe o que eu quero saber? Sabe o que eu quero saber? É ótimo. Se vocês já estão me seguindo lá na rede vizinha. Isso que eu quero saber. Porque lá, como eu já falei, vai ter conteúdos todos os dias, praticamente. Com dicas de maquiagem, cabelo, tudo que vocês imaginarem, assim. Coisas de maternidade também. Então, eu tô começando a gostar mesmo de lá, sabe? De ficar rolando, vendo coisas por lá, gravando. Tô gostando. Antes eu nem tinha o aplicativo baixado no meu celular. Mas agora eu tô gostando. Até porque o Insta, né? Tá dando umas gongadas na gente. E aí, a gente tem que ir pra outro lugar, né? E, gente, o X caiu mesmo, né? O Twitter. Se bem que aquela rede é tão tóxica. Que desce, né? Vamos dizer que não, pra mim não vai fazer falta. Agora, o que podia cair mesmo era o Instagram. Porque se caísse o Instagram, olha o lado bom. Iria para outro aplicativo, outra rede social iria surgir. E aí, o Instagram ia parar de se achar, sabe? Ele se acha muito, fica gongando a gente o tempo inteiro no engajamento, sabe? E aí seria bom. Não sei se seria bom, mas que podia surgir outra rede social, podia. No lugar do Instagram, né? Melhor que o Instagram. Falar nisso, eu tô tentando criar um canal de transmissão aqui no Instagram. Tem muito tempo e eu não consigo. Não aparece essa configuração pra mim. O que é isso aqui, gente? Ixi. Parece tipo uma espinha. Doideira. Ai, ai. Gente, eu já tô meio lerda, tá? Liga não. É que quando a gente dorme um pouquinho a mais, a gente fica lerda mesmo. Normal. Não tô acostumada a dormir muito. Ai, ai. Vou passar um blushzinho. Ah, aqui tá com outro espinho também. Minha bateria tá quase acabando e meu carregador tá lá embaixo. Deixa eu terminar logo com isso aqui. Gente, esse contorno é ótimo. Eu amei real.
Se eu fosse você, eu ia logo lá pra rede vizinha, sabe por quê? Eu vou mostrar todas as compras que a gente fez na Sephora por lá. Então, se você não for, você vai perder. Se você não for, só você não vai. Eu tô vendo várias pessoas lá, gente, me apoiando por lá. Porque lá eu sou muito piquitica. E aí eu tô vendo uma galera que é daqui do Instagram que tá indo pra lá. Fiquei muito feliz. Então vai lá, porque eu. Tipo assim, eu tenho certeza. Eu aposto é hoje. Eu tenho certeza que você vai gostar do que vai vir por lá, sabe? Então vai, Estevão, não vai. Vai pra lá. Deixa eu misturar isso aqui, que eu acho que eu passei demais. Você dia, né? Tá tudo bem, depois eu espalho. Nada que uma esponja não resolva. Coçando. Gente, eu não vejo a hora de, tipo assim, melhorar minha sobrancelha, sabe? Consertar ela. Tirar essa micro. Fazer outro design, porque eu quero descer ela, tá vendo? Que aqui em cima não tem muito cabelo. Meu cabelo tá todo concentrado aqui embaixo. Eu não sabia disso. Só que ela tem um buraco aqui, ó. Ai, tô doida pra melhorar isso logo. Tá bom, né? Agora eu vou só selar essa pele. Agora eu vou selar com cocada da Boca Rosa. Gente, tá vendo? Se eu tivesse passado uma base normal, sem aquela misturinha, ia ficar, tipo, muito pesada essa pele. Porque o próprio corretivo, contorno, blush já dá uma mais, sabe? E aí não dá pra poder pesar. Deixa eu dar uma levantada aqui nessa sobrancelha. Gente, eu não sei como que eu tô dando conta de ficar com a sobrancelha desse jeito, sinceramente. Que eu sou muito chata pra sobrancelha. Mas é só uma fase. É um processo. Então tem que ter um pouco de paciência. Nem respiro. E é isso. Pouca coisa mesmo. Não tem muito o que fazer nessa sobrancelha porque tá difícil. Só pra tirar esse esverdeado. Ninguém merece. Dá mais uma levantada aqui nela. Passar um iluminadorzinho aqui.
lindo esse contorno, gente. Vou mostrar muita coisa não, que é pra vocês irem lá. Que lá a gente vai mostrar um por um. Vai testar. É lá que vai ser legal. Bom, tá ótimo, gente. Até exagerei muito. Nem era pra ter isso tudo. É só passar um rolezinho. Bem grossa, né? Ao invés de pegar um algodão, um cotonete. Ó. Dá uma corzinha. Tá mara. É isto. Hoje eu finalizei meu cabelo igual a cara. Gente, essa semana eu tô com muita preguiça de finalizar o cabelo. Eu tô só, tipo, lavando, hidratando, mas eu não tô finalizando. Confesso que eu tô com um pouco de preguiça. Mas é isso. Pronta pra viver esse resto de domingo, né? Posso ir? Não, calma. Não perdi ainda. Gente, ele vai tirar todas as varetas. O jogo mal começou. Calma aí, filha. Eu perdi ainda. Ah, mexi. Vai. Ó, oh, ufa. Agora sou eu, né? Não, é a Sofia. Sou eu, ela não, que começou. É assim, ó. Ela não... Ah, ela começou, é. Ah, deixa ela aí, tadinho. Vai, filha. Continua. Pega mais fácil, Sophie. Isso. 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 Cuidado, mexeu. Mexeu. Ah! Mas agora eu peguei aqui, vale mais pontos. A pretinha. Oh. Nossa, eu peguei. Caraca, velho. Juro, o mais difícil. Opa, não mexeu. Mexeu, deixa. Caraca. Não, mas agora ele faz dois pontos. Ele não perde um jogo, cara. Um, dois pontos. Foi jogo da memória. Não, não pode roubar, pô. A preta. Será que eu ainda tenho vale chance 100. De ter ganhado? Ah, ela vale 100, ó. A preta. Tem, ih, tem. No, tem é, cor. Então, falei. A preta vale 100. Então vamos contar a Sofia primeiro, ó. Sofia tem 100. A amarela vale 10. Então, 110. A verde vale 40. Então, tem 40, 40, 80, 190. E a vermelha. Vale 20, 210. Sofia fez 210 pontos. Você fez. Você fez 40, 80, 100. Foi você, o sem graça. Eu fiz. Ó, a verde é 40. Então, eu tenho. Eu vou ganhar, porque eu não peguei a preta. Calma, não sei. Vou ter que fazer a conta. Aqui tem 80. Quem que é mais competitivo aqui? 80. Azul é 30. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 azul. E ela é 30. Então, 180. 180 com 80, 260. Ganhei já. 260. Com vermelha 20, 260, 280, 300, 320, 340, 50, 60, 70, 80, 90, 300. Eu não sou dessa equipe, não. Sabe por quê? Porque eu não tô aqui. É, entendi. Você fica com o papel. Ah, agora entendi. Se eu soubesse, eu tinha pego só as outras. Entendi. Vai, vou deixar vocês irem jogarem primeiro. Vai. Vem aqui, vai começar primeiro. Vai, par. Vai, Gabriel. Você para um. Vai, para um. Aqui começa, quem vai começar, vai. Ímpar. Vai. Comecei. Nossa, cara, são muitas areias. Vamos lá. Começo, hein? Vamos. Ok. Como essa caixa tem que se brincar.
agora ferrou. Quem começa se dá muito bem, pô. Seu time vai ganhar, Sofia. É? Você e seu pai vão ganhar. Quero levantar. Tá tentando tirar o preto? Aham. Rapaz. Cadê o pano? Mexeu. Nossa. Diana, cadê o pano dele? Não tá pano. Mentira! Mentira! Que ele conseguiu! Inacreditável! Inacreditável! Que seu pai fez isso! Abre a perninha. Assim. Que aí ele senta aí no meio. Mexeu. Cuidado pra ele não botar isso aí na boca e bater um pedaço e mastigar. Vai, você. Segura ele, viu? Deixa eu. Que lindo. Não pode botar na boca. Não pode botar na boca. Pai, eu tô segurando aqui, tá? Tá bom, amor. Vou botar na boca. Você não quer o negócio? Mexeu? Se eu nem contar, né, gente? Não vai precisar de contar. Ó. Oh. Eu falei que se eu começasse do início, eu não ganhava. Pega aí o celular. Nossa, tá muito quente, cara. Não tô deixando ele botar na boca, não. Olha só, parece que eu nem passei base no rosto. Nossa, o dia tá bonito, hein? Ó, que dia bonito. Olha que dia lindo. Olha como é lindo. Que foi? Engraçado. Tô mostrando tudo que é lindo. Já virou a câmera pra você? Ah. Que fofo. Te amo. Lindo. Mas é muito lindo, né, gente? Olha. Tá com vergonha? Fez uma carinha de vergonha. E já que hoje é dia de relaxar, se divertir, domingão. Olha o que eu vou fazer. Deixa eu ver qual jogo que eu vou escolher hoje. Será que eu vou nesse aqui? Eu não sei se eu sou tão boa nesse jogo, não. Esse da bombinha. Vamos lá. Vamos ver se eu tô com sorte hoje, hein? Ó. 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 Mais um, hein? Ó, oh. Ai, será? Ó, oh, vou tirar.
Tá vendo? Se eu tivesse feito esse aqui também, ó, eu teria feito mais dinheiro. Deixa eu jogar mais uma vez. Ai, meu Deus. Ai, vou tirar, eu tenho medo. Esse é muito legal. Outro que eu gosto também, ó, deixa eu mostrar pra vocês. E aí eu sempre indico a BattleBet pra vocês, justamente porque é uma empresa muito segura. Os escritórios são aqui em São Paulo e no Recife. É uma plataforma que você joga com muito mais segurança. Eu sempre falo com vocês, se for jogar, joga na BattleBet, porque eu sei que é segura. É uma empresa brasileira. Então, assim, você não vai ter nenhum tipo de problema. E aí tem que tomar muito cuidado com isso, porque tem várias plataformas aí que não são seguras pra você colocar seu dinheiro, muito menos seus dados. Então, assim, tomem cuidado. E se for jogar, joga na BattleBet, tá? Os saques são super rápidos, os depósitos também. Você joga com muito mais segurança, com muita tranquilidade. Só que lembrando que joguem com muita responsabilidade, muita consciência, porque isso aqui não substitui um trabalho. É pra você se divertir, tá? Então jogue com responsabilidade. E também a BattleBet é pra maiores de 18 anos. Se você tem menos, calma que seu tempo vai chegar, tá bom? Vou deixar aqui o link pra vocês se divertirem também. Beijo. Eu não tenho maturidade pra esse neném. Não... Ó, o cabelo. Ah, bebezão! Aqui vem faz 7 meses. Eita, vai. Eita! Gente, vai! Não acredito! Vai! Vai! Ah, mamãe! Levanta, Gabriel! Vai! Vai, levanta! Levanta! Vai querer levantar! Levanta, Gabriel. Levanta. Vai, vira. Vira. Vai. Quanta sorte é poder chegar nessa vida com você. Todo caminho trilha um sol dentro do olhar de cada um, se conhecer pra se gostar, ser mais forte por acreditar na
Comer minha mão, cara. Onde você vai? Onde que o senhor vai? Perfeito. Menino perfeito. Tá com sono? É sono? Olha, olha. Menino, dá a mão aqui. Dá a mão aqui. Do nada, mamãe. Saiu do colo de mamãe, sim. Quem é o neném mais lindo do mundo? Hein? Quem é o neném mais lindo e perfeito? Gabi. Ei. Crochê, não pode pôr um crochê. Passageiro, te amarei de janeiro a janeiro, até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Quem é o neném perfeito da mamãe? Quem é o neném perfeito? Hein? Gente, agora é luta, viu? Agora eles viram. É babado. É babado. A gente dá tudo que a gente vê pela frente pro menino se distrair. Né? Ó, porque agora ele se mexe muito, né? E aí ele já sabe rolar, virar. Às vezes ele estica assim, fica igual uma vara, assim, ó. Esticado. Né, amor? Oh, que sono, mamãe. Não, olha a Pepetinha, ó. Duro, duro. Não sei se saiu o áudio, porque meu celular tava enfiado aqui assim, ó. Deixa eu colocar o livro. Ó. Ó, colocar assim.
aí, tá escorregando. Não vai dar certo, gente. Não vai dar certo. Aí, ó. Tá escorregando. Eu tava falando que agora é muito difícil trocar ele, porque ele tá se mexendo muito. Ele vira demais. Né, amor? É. Já demos um banho no bebê. Né? Mamãe deu um banho gostoso. Fiz massagem, ó. O amiguinho. Fiz uma massagem. Dei um chá de camomila pra ele, assim. Ele bebeu, né? Mas não muito. Ó, Mimi. E aí, eu também tomei um chá. Pra ver se, sei lá, ajuda, né? Nas cólicas. Gente, como eu tava dizendo, tomei um chá da mamãe. É, da marca Veleda. Acho que é assim que se fala. E porque ele tem funcho, tem vários tipos de chás que super ajuda, né, nessa questão de cólica do bebê. É, ajuda na produção do leite também. Então eu tomei pra ver se melhora, né, alguma coisa. Aí outra coisa que eu fiz foi dar um chá de camomila pra ele. Ele demorou um pouco pra tomar, mas até que tomou uma quantidade boa, assim, fui insistindo. Né, amor? E aí, fiz uma massagenzinha agora nele antes do banho, com óleozinho, na barriga, no corpo, tudo, pra ver se ele relaxa. E depois dei um banho bem quentinho, deixei a água cair na barriguinha dele, pra ver se melhora, vamos ver. Essa massagenzinha eu sempre faço, sempre já fazia mesmo. Mas nunca deixei a água cair mais tempo na barriga. É, o chá de camomila também, é a primeira vez que ele realmente toma. E é isso. Você é perfeito, amor, prestando atenção. Mas foi isso, gente. Lá no início eu tomei muito chá também. Nos 3 primeiros meses dele, eu tomei muito chá pra poder ver se melhorava essa questão da cólica. E realmente me ajudou muito. Né, amor? Me ajudou muito. E aí... fofoqueiro. É, fofoqueiro. Gostoso. Te amo. E aí me ajudou muito. Principalmente quando minha mãe tava aqui, ela fazia muito pra mim. E aí eu tomava todo dia à noite. E realmente ajudou bastante nessa questão de cólica, gás e tudo mais. Agora eu vou voltar a tomar pra ver se melhora. Te amo. Para o meu amor passar. Nessa rua. Se eu roubei seu coração, é porque tu amas o meu também. Se eu roubei seu coração, é porque te quero bem. Se eu roubei seu coração, é porque tu...